condenada desta quinta-feira que você acompanha ao vivo direto do Canário. No ano corrente de 2012. Passa a palavra ao seu secretário do Supremo, José Luiz Gomes Matos, para a leitura da ata da última sessão deste tribunal em caráter plenário. Ata da 26ª sessão ordinária, realizada em 19 de setembro de 2012, presente por ministro Aires, ministro procurador-geral da República, Roberto Monteiro de Lugosa, entregado por um processo a ponto penal. Ouço suas excelências, os ministros da casa, quanto ao conteúdo da ata, agora lida, declaro-a aprovada. Prazerosamente informo a presença neste plenário dos alunos do curso de Direito das seguintes instituições: Universidade Barra Mansa, Rio de Janeiro, e tanto quanto a Universidade Católica de Fortaleza. Sejam seus alunos, seus orientadores e professores, bem-vindos a este Supremo Tribunal Federal, a quem incumbe o desígnio constitucional, incumbe principalmente a guarda da própria Constituição. O regime de continuidade do julgamento aprovou a Ação Penal 470, que procede geograficamente do Estado de Minas Gerais e que tem como relator o excelente ministro Joaquim Barbosa, como revisor, o excelente ministro Ricardo Lewandowski, autor da Ação Penal do Ministério Público Federal, são réus na ação 38 pessoas acusadas, cujos nomes já foram declinados soberanamente ao longo do julgamento da Ação Penal. Faço um brevíssimo retrospecto da última sentada de julgamento ontem à tarde ocorrida. Prosseguindo no julgamento, após que o senhor ministro Joaquim Barbosa relatou haver proferido mais uma parte do seu voto quanto ao item 6 da denúncia, o julgamento foi suspenso. Presidência do Ministério Brito, plenário, 19/9/2012. Ministro Joaquim Barbosa, passo a retornar a Vossa Excelência a palavra para a continuidade do seu voto, precisamente quanto a esse item de número 6 da denúncia. Nós estávamos tratando o item 6.3, relativo ao PCB. Está me falta a proferir, quanto a esse item 6.3, a parte pertinente à lavagem, digamos, de fato, ao PNDB. Nos anos de 2003 e 2004, os acusados agora no julgamento valeram-se da sistemática de lavagem de dinheiro operada pelo esquema SMPD Banco Rural, para ocultar a origem, localização e propriedade de importantes somas de dinheiro que eram pagas em espécie aos beneficiários. Portanto, eles utilizaram o mecanismo primeiro, já visto no capítulo 4 da denúncia, e já resumido nesse item 6, mas principalmente no item 6.1 desse voto. Então, era viabilizado o recebimento de vantagem de vida paga pelo Partido dos Trabalhadores. O idiota era de cerca de 5 milhões de reais relativo a esse partido PCB. Desse, um montante de 1 milhão de reais foi pago em benefício do réu José Carlos Martins, quando ele se citou em ordem. O procurador-geral da República imputou essas operações de lavagem ao acusado Emerson Palmieri. Porém, não há prova de sua participação ou intermediação em nenhum desses 5 recebimentos destinados a José Carlos Martins.
super resolvido. Agora, também foi no apartamento do Zé Romeu Curó e na manhã seguinte me bateu de volta para Belo Horizonte. Mesmo alegando não conhecer os fatos da investigação, mesmo alegando não conhecer o que ele desejou, o acusado Anderson de Pagliaro, como se viu, afirmou que efetivamente recebeu R$200 mil de um funcionário afro do PTB Mineiro, em janeiro de 2004. E eu fico aqui ainda agradeço o depoimento. Os dois abertos versos que ele e o Pagliaro utilizaram-se ainda do intermediário Alexandre Chaves, que recebeu recursos em três oportunidades. Os valores de 145 mil, 100 mil e 100 mil, nos dias 18 de dezembro de 2003, 7 de janeiro de 2004 e 14 de janeiro de 2004. São Alexandre Chaves, Rodrigo Barbosa, recebeu os valores de Simão Rafael, na agência do Banco Rural em Brasília, folhas 43, 43 versos, de 67 do acordo 5. Abaixo de essa, o senhor Anderson Palmeiro confirmaram as operações realizadas pelo intermédio do senhor Alexandre Chaves. Ele não foi confirmação, foi 4.225 a 4.226. A terceira forma de entrega de dinheiro foi realizada pessoalmente por Marcos Valério ao correio Roberto Jefferson. Essa conta foi paga o valor de R$4 milhões em espécie em duas parcelas. A primeira no valor de R$2.200.000 e a segunda no valor de R$1.800.000. A entrada de tal montante de dinheiro em espécie para pagamento de vantagem indevida não necessariamente segue o mecanismo de lavagem de dinheiro, com o objetivo de ocultar a origem, a natureza e o real destinatário dos valores pagos nessas condições. Com efeito, a carta circular número 3098 do Banco Central determina a identificação do beneficiário de saques superiores a R$100 mil e a comunicação ao Banco Central dessas movimentações, bem como dos fracionamentos suspeitos de saques, nos quais se retiram quantias menores do que mencionadas, mas em periodicidade e frequência tal que indica a prática criminosa. Note-se que não apenas a pessoa que está efetuando o saque, mas também o beneficiário, devem ser informados. Tudo isso devido a ser circulado do Banco Central. Daí, toda a sistemática de lavagem de dinheiro já largamente analisada nesse voto. Conhecimento da origem ilícita dos recursos e, inclusive, da condição de autor de um dos crimes antecedentes, de corrupção passiva, o real Roberto Vesta, que se utilizou dos mecanismos de lavagem, oferecidos pelo grupo publicitário e financeiro do esquema. Já o acusado Anderson Palmieri, embora presente na ocasião dos recebimentos, eu considero que é possível condená-lo pela prática do crime de lavagem de dinheiro, tendo em vista que os recursos destinavam-se ao ex-parlamentar, segundo suas declarações, além da ausência de atuação relevante de Palmieri no recebimento desta quantia. Também não foi demonstrada a sua atuação na posterior distribuição do dinheiro, que o acusado Jefferson afirma ter sido de sua exclusiva responsabilidade. Por fim, o acusado Romeu Queiroz recebeu ainda em proveito próprio a quantia de R$102.812, também utilizando a mesma estrutura criminosa oferecida por Marcos Valério. Desde a página 197, 198, do apenso 5, bem como dependência do próprio acusado, pelos vendidos com as redes de serviço de custa,
e de Paulo Leite Nunes, para a folha 37 de 2033, o comprovante de repasse de procura para o réu Romeu Queiroz foi limpado às páginas 397 e 398 do apêndice 5, quando foi intermediário e foi então assessor Paulo Leite Nunes, segundo o mesmo escrito criminoso já mencionado aqui. Para resolver o valor, Romeu Queiroz solicitou a Paulo Nunes que se deslocasse até o Banco Rural. E assim foi feito. O valor foi recebido pelo intermediário Paulo Leite Nunes, pela mesma sistemática narrada no capítulo 4 da denúncia, o qual depositou parte dos recursos da conta do réu Romeu Queiroz e entregou parte à secretária do acusado. Em as declarações de Paulo Leite Nunes, aspas, diz que confirma o depoimento do colega prestado, inclusive a assinatura aposta ao lado da expressão declarante. Gostaria de esclarecer apenas que conversou com o deputado Romeu Queiroz, tendo mesmo orientado o declarante a procurar um determinado funcionário do Banco Rural, mas que apenas procurou a secretária do deputado no dia posterior, mesmo dia que ele, então, dirigiu-se ao Banco Rural para os seus declarados no depoimento. Nisso, dirigiu-se ao Banco Rural e lá procurou o funcionário que havia sido indicado pelo deputado. A senhora não se recorda o nome do mesmo. Disse o investidor que, ao que foi pedido pelo funcionário do depoimento, ele entregasse a sua carteira de identidade. Após entregar a carteira, o funcionário se dirigiu ao interior da agência, tendo retornado com o pacote fechado e ainda devolvendo a carteira de identidade do depoimento. Se não assinou, ele foi pedido que assinasse o recibo ou qualquer documento. Isso que após o recebimento, porém, para fins de transferência dos valores, é que preencheu o necessário formulário de transferência. Diz que o nome do Romeu Queiroz se encontrava numa lista de beneficiários que foi entregue ao depoente, que também foi juntada aos autos. Pensa com as aspas. Desculpa, presidente, está comprovada a prática da lavagem também em relação a essa operação feita pelo acusado Romeu Queiroz. Quanto a esse último fato, o procurador-geral pediu a absolvição de Emerson Palmeiro por essa específica operação, por não haver prova da sua participação nela. Pedido que deve ser acolhido no sentido. E também, pois, pela vaga de dinheiro, o Roberto Jefferson e Romeu Queiroz. Passo agora ao exame da parte relativa ao Partido do Movimento Democrático Brasileiro. Como sua passiva, já que todos têm aí as fotos, nesse momento, né? Acho que a denúncia nesse tópico diz o seguinte, aspas, o nome de acordo firmado com o governo do Senhor, Soares, Leonardo Daniele, Silvio Pereira, e o então deputado federal José Rodrigues Borba, no ano de 2003, também integrou um esquema de corrupção em troca de apoio político. Muita bancada do PMDB na Câmara dos Deputados, Borba mostrou contato com o Márcio Valério e considerá-lo, aspas, uma pessoa influente do governo federal, fecha aspas. Aqui eu recorria para reforçar seus pontos de remuneração a cargos de administração pública. Segundo a informação de Márcio Valério, segundo Borba, foi beneficiado com valores da ordem de 2 milhões e 100 mil reais nos dois pagamentos efetuados no esquema de lavagem amarrado nas seguintes datas: 25 de setembro de 2003, R$ 250 mil reais. 25 de setembro de 2003, R$ 250 mil reais.
Nosso governador de 2003, deu 200 mil reais. 24 de novembro de 2003, 200 mil reais. 4 de dezembro de 2003, 200 mil reais. E por fim, 5 de julho de 2004, 1 milhão de reais. Se a Bahia não existe para os recursos, dizendo que os mecanismos de lavagem empregados para a transferência dos valores, Jesus Borba atuou para não recusar diretamente o dinheiro, de forma a não deixar qualquer rastro de sua participação nesse ano. Por exemplo, procede a Bonito, ficou comprovado o pagamento de uma das parcelas desconjuntadas pelo grupo de Marcos Baiano, no valor de 200 mil reais, além do deputado federal Jesus Borba, que recebeu esse dinheiro das mãos do primeiro das parcelas. Nessa ocasião, o próprio Jesus Borba compareceu à agência do Banco Rural e procurou o próprio governo do Banco Rural do Brasil, o Jesus Francisco de Almeida, para a entrada do dinheiro, o que foi confirmado por primeiro das parcelas. Todavia, Jesus Borba recusou-se a assinar qualquer documento que provasse o recebimento da importância acima, fazendo com que o primeiro das parcelas se deslocasse até essa agência. Retirasse, mediante a sua própria assinatura, a pessoa assina informada e efetuasse a entrega do itinerário para o tal parlamentar. Para ilustrar o apoio político do grupo de parlamentares do Partido do Movimento Democrático Brasileiro ao Governo Federal, na sistemática da Rússia, na roda, destaca as atuações do parlamentar José Borba na aprovação da reforma da Previdência. Para tratar do assunto. Logo após,
o valor retornou ao lugar tal, dizendo que uma pessoa estaria longe da agência do Banco Rural em Brasília, resolvendo o problema. Ela entende o rei de liga a rasgar os taxas, para que o rei fosse subido em nome do rei de Jardim. Mas foi mandado em outro estado, em nome da pessoa que subiu a arma que estava em estado. Que tal pessoa subiu até o desenvolvimento dos segredos bancários para o público, envelhecendo com o Jardim na agência, adaptando o governo rural do estado. Eu estou começando a agência para efetuar os fatos que não era o primeiro da pessoa. Mas o primeiro recinto já autorizou a entrada de mineral e a sua verdade, droga. O valor indicado no passeio que ele tem foi de R$ 200 mil. Porém, eu só recordo que o valor foi entregue integralmente ao deputado federal de Isabela. Não ficou nada registrado da operação em nome do deputado de Isabela. Disse que foi enviado novo fax e de forma como reforçado pelo fax, o senhor assinou o reforçado. Por outro caso, que eu já me pedi se não recorda, é o bom deputado, que é o nome, o senhor, que também foi indicado para receber memorais ou dizendo da SMP, e escreve essa fase para repassar por meio do DOC. Daqui a pouco, para diversas pessoas, que não são o nome, para iguais ao do deputado de graças. A companhia confirmou o depoimento em 1968, na linha 87, e explicou para o primeiro das pessoas que pegaram a mão da agência bancária do Banco Rural em Brasília e, por alto de pagamento e alto da agência bancária, a destinou o pessoal em Brasília, bem em volta até essa capital, para essa finalidade. E os depoimentos dos pessoais também assumiram a análise da prática criminosa que paga a agência dessa. Eu não vou muito metido para que os pessoais tivessem o interesse pessoal em formular a acusação entre a agência dessa. Por isso, essa acusação nunca se tenha contra os próprios acusados, que eram os Marcos Galera, senhores da Castelo e os Olímpicos Soares. Mas eu tenho qualquer razão particular para que esses acusados professassem a prática do crime, ainda que de caixa 2, gratuitamente, em que não vão em nome de parlamentar agora de valor. Ao contrário, o próprio Ivan Roberto revelou que, no período de espaço, para o julgamento, e é contra o encontro que o Marco Valério na sede do Partido dos Trabalhadores, localizada no edifício em vários dos casos. Vou comentar também, dependendo da senhora Eliane Alves, na atual do dia, como diretora da SMT e do Brasília, a qual afirmou cartas que tem conhecimento que o deputado federal da Roberta esteve na empresa SMT e do Marco Valério. A fundação do Val Marcos Valério, de que recebeu o pagamento de um montante de R$ 2.100.000 à agência de Oberga, foi confirmada não apenas pelo próprio acusado, como ainda pelo resto do nome da questão. Pelo réu, Danilo Soares, que testemunha que ele tem muito pagatório que, baseado em prova documental e testemunhal, pode vacina que a senhora em várias ocasiões, dirigindo pessoalmente a agência do Banco Rural, para receber os recursos tocados no nome da SMTB, repassando também pessoalmente o dinheiro para os beneficiários indicados pelos beneficiários. Nessas ocasiões, que ocorreram tanto no interior da agência do Banco Rural e Brasília, onde o nome das pessoas utilizava uma escala reservada, como ainda em quartos de hotel de um escritório da SMTB, tanto em Brasília como em Belo Horizonte, não era exigida a identificação de beneficiários dos pagamentos determinados por delírio, por razões evidentes. Ele se apresentava pessoalmente a acusados, como ele ou a Marcos Valério, e havia várias provas de insuficiência nos capítulos anteriores. O acusado Marcos Valério é prestar esclarecimento segredista denominada aspas
relação de pessoas indicadas pelas pessoas que receberam recursos emprestados ao pessoal que é Marco Valério, através das empresas? O deputado de Agora recebeu o Brasil do Banco Rural para o seu empregado assinar os recursos. Mas, senhor, não posso acolher a argumentação da defesa que levaria a conclusão de que só há crime quando não é tomado dentro do estudo. O seu interrogatório judicial, igual Marcos Valério, afirmou o seguinte sobre o repasse à verdadeira. O Correio de Oliveira era líder do plano de governo e não foi apresentado pelo senhor Rodrigo Soares. E sem dúvida, o plano de governo relativo a 2002 foram citadas pelos recursos repassados pelo interrogado, segundo a indicação de Oliveira, no montante total de 2.100.000 reais. Visto também necessário, as pessoas indicadas. Quando as drogas foram explicadas no rural e quando pessoalmente as drogas foram rural, tanto foram acusadas a assinar o estudo de retirada, quanto foram identificadas pelos funcionários do rural e pelas senhoras que não eram as pessoas. A conversa do das pessoas confirmou que a recusa do José Borda e a senhora recebida e exigida pelo Banco Rural não foram apenas da dependência que foi exposta na DPI, acrescentando a peça que confirmou que a agência do Rural Brasília, por ordem da Galera, para assinar o recibo que o José Borda havia sido negado a fazer. Pelo menos que a pessoa foi feita na DPI oficial. Pelo partido dos trabalhadores, não passou para o governo do Rio na casa de 2 milhões de reais, pelo menos de 2.614, valendo 77. Também, o reconheceu ainda a veracidade da lista de beneficiários apresentada por Marco Valério, pelo 2.636. Da qual, contato para detalhes não só das datas dos pagamentos, do nome do Banco da Rodada, mas inclusive nome do telefone que são pessoas da secretária de atividade. E aqui, mostra o quadro, né, com todas as datas e os valores do recebimento, detendo o nome da pessoa, Maria Sebastiana, e o telefone da pessoa que é a secretária de atividade. Na lista apresentada por Valério, os contatos telefônicos do próprio Roger Zoberba, como por ele confirmado, seu número de celular, o número de telefone do seu gabinete e sua residência no Paraná. Além dos nomes de dois profissionais que o Valério também confirmou que trabalham com ele. Sua foto de gabinete era a Maria Sebastiana e o seu resultado. Quase todos os indagatórios judiciais de Bovadeca, pertinente a lista feita por si. E o Marcos Valério apresentou no encontro de 2017, acreditando no Supremo Tribunal Federal, um documento que constitui relações de pessoas indicadas pelo seu tempo recebendo recursos emprestados a pessoa do Marcos Valério através das empresas. Essa relação está encaixada no volume 3, pelo 3.5, 5.7 de 8,
Ele falou que o número de bancos está descrito. Isso não é uma relação? É culpado. Vamos, na sua função de certo, conta o seguinte: número 22, as páginas da banca, Lombardi, Carlos e depois, Sebastiana. Há um trabalhador vindo que segue pela forma de número tais. É culpado. Também. Também. Depois do nome. É culpado. Também, também. O dinheiro já tem na outra número. É culpado. Do gabinete. Outro número da culpada tem o dinheiro. É culpado. Da minha mesma doença. Juro. Sabe que já pega a minha pessoa em trabalho com o nome Paulo? É culpado. Já. Bom, o que é que eu vou fazer? Eu acho que não é da minha chance de todo mundo, da minha Sebastiana. Que passa? Eu tive uma reunião com a Lúcia, apresenta dois valores de 18 de cada um. Então, eu tenho a única razão para não atender o Eduardo. Na verdade, não tem valores de 18. A Lúcia traz a primeira parte e não tem dados diretamente que é cuidado da primeira vez que eu tenho. Que é a orientação do valor do salário. Na segunda parte, faz os montantes totais, dados a cada beneficiário, não só através do primeiro acessório, mas através da agência de publicidade, a SNPD. Tudo isso de acordo com o marco da lei, segundo a orientação do valor do salário. Assim, na primeira parte dessa lista, conta-se de total de 2 milhões de R$1.000,00. Que Marcos Galão declarou com o padre a voz de Roberta, na orientação do Domingo, e uma parte de 1.000.000 reais, foi entregue totalmente para o primeiro retrocesso. Como está aqui na voz da senhora? O que é de fato? Está por uma cidade de pagamento? Sim, é um fato. Não é uma cidade de depois. Aproximadamente 50 de 7 deputados.
quanto a reserva do reservado, eu acho que lá eu recebo o recurso do Banco Rural, não para, de uma coisa que se chama que se chama de atendimento. Até se eu pague a cara, porque tanto a moeda a gente do Banco Rural, como a moeda do Banco Rural, a tomar o recurso do reservado da moeda moedada para o resultado. Então, o problema da cidade é que o problema do transporte da Mega Rede, o problema do Banco Rural do Brasil, é que muito do governo, ao se apresentar o Banco Rural, para passar os valores, a passagem através do Banco da Lei, e se ocupar de apresentar sua identidade, para se apresentar seus dados possíveis do espaço no segundo da Agência Central do Banco Rural. A possibilidade que nós apresentamos a passagem do Senado do Estado Federal, tem que solicitar o pai e o pai de Deus, para o espaço mais de quatro, o que ele não é permitido. Se não fizer o final, você fechar a cidade. Então, se ele não atendeu a ele, o dinheiro da legação do mercado, eu tenho um solo de espaço mais de quatro, ele vai ser de vez em quando. E as contatos com a Agência Central do Banco Rural e Belo Horizonte, para o colaborante daquela agência, não se fez o cara. Para informar que o espaço de pessoas não é ainda a Agência Brasil, ou seja, o problema, é um termo recebido a casar o espaço entre o Agência Civil e o Médio de Jogadão. Os meus espaços não são por exercícios. As consequências das atividades de Jogadão, como outros parlamentares já avisaram no outro capítulo, também se valeu da sistemática de análise de ouro conhecida pela envelhada do Instituto Municipal para o pagamento de vantagem ainda devida ao nome de Israel Vinculado a partir dos trabalhadores. Que ativado sem o conhecimento da origem do Covid-19, para dar em vista a própria sistemática de repasse adotada, em que foram utilizados como intermediários, primeiro, o Banco Rural, para o objetivado que encaminhou para o poder de todo o repasse, mencionado de R$200 mil, e vai alimentar-se por conta de dentro os cheques que viabilizassem a operação. Segundo, a empresa de Ramos Galera começou a comprar com a Agostina, controlada pelo Partido de Trabalhadores do Período, e havia pagado socialista selecionada pela Câmara de Deputados para prestar serviços de publicidade. É tanto também que o Rádio de Rádio de Rádio de Rádio a própria história do Calvino, ou seja, tem dito a Brasília, demonstrando que ele tem muito controle das taxas de controle, claro, conhecimento das taxas de avalio de dinheiro para o governador. O número de operadores utilizado para a construção das operações de avalio é o mais no sistema da lista de alunos. E, depois aqui na página, 144, e também que vai ler que foi lá que nós temos sistema de números. Ele é bem duro, já é difícil que trata de uma expressão muito duro. Este número, lá embaixo da página, 145. Eu sei que você não sabe de valor de trás, de espécie, não tem muito uma agência bancária, sem faltar a formalização do SAC, para expandir a adesão e crimes de lavagem de dinheiro. Os recursos foram disponibilizados por uma agência de publicidade, a OCLPD, utilizando-se de serviços de banco rural, que oferecia sua estrutura, né, para isso. Além do mais, vai participar do pagamento do cheque, como se favorecido fosse a própria SLPD. A companhia fez segurança aos parlamentares de que a operação, embora realizada por um estabelecimento bancário autorizado, jamais seria formalizada. Mais do que isso, o valor citado, mais de 200 mil reais, foi recebido em espécie, sem identificação do beneficiário, violando todas as normas bancárias de combate ao crime de lavagem de dinheiro, tal como já é sinalizado no capítulo 4 da doença.
Thank you.
Thank you.
A gente vai fazer uma
E o meu próprio nome
Mas esse pessoal do Guarani, que é o Guarani, tem um modelo direto no Mundial. Então, se trata do fim diretamente período, só é o modelo direto no Mundial. Então, o resultado é que o mundo tem de tanta força necessária do meio no período da habitação do fim, só é o modelo direto no Mundial e o modelo de competência de outras forças áreas. Thank you.
O salário se tornou o seguinte. Para atender a inovação da estrutura física que está aqui presente no parque, no setor, no parque, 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 Thank you.
Mas o fato de duas medidas para o governo, de
O que é que
de 47 tenham recebido dinheiro para votar. O maior decorrente é o decorrente de seus votos. Muito bom, o decorrente de seus votos.
Então,
expectativa para a jornada de dinheiro. Assim diz. É porque não era tudo. Muitas coisas, valendo a muito espaço, mas muito espaço de tempo, de olhar para outro. E isso último é uma oportunidade de antiga. A carne batizada era, que terminou, era de uma da licitação, que a gente foi passando, e de todas as licitações de avalia de dinheiro. Quando eu vou ao Rio de Janeiro, em